muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Cuide! Cuida! Cuida! Acabei de finalizar o vlog, vou começar outro, que essa semana todo dia vai ter vlog. Não vou dar moleza. Tô aqui já na cozinha, né? Levanto, sala, cozinha. Tô fazendo aqui um pão pra gente merendar. Hoje é o dia 24 de agosto e é dia de lavar roupa. Tem bastante roupa pra lavar. E vou organizar também a sala. Eu faço cada dia um serviço, né? Cada dia eu pego um cômodo da casa. E hoje vai ser roupa e sala. Bora? Cuida! Vamos para esse vlog que vai ser abençoado. Não sei o que vai acontecer, mas tenho certeza que será uma bênção. Vamos! Cuida! Já cortei os pães. Eu corto todos os pães. O Luiz já acordou. Eu vou passar a manteiguinha e colocar na frigideira para assar. A sala como tá, ó, tá uma bagunça, tem brinquedo, tem um suco com o bebê, que tem mais bagunça. Ali tem uma surpresa que papai fez pra gente hoje, olha só, ele deixou essa cartinha pra gente. Aqui tem uns livros que é pra doação, que a gente desapegou. E esse é o meu cantinho do café, que fofinho. ficou bem bonitinho assim. A gente decidiu mudar porque tava muito feio aqui em cima. Tinha muita informação aqui nesse balcão. Então agora ele está vazio. E as coisas estão aqui. E aqui são as roupas que nós vamos lavar hoje. Hoje, ó, tá até uma coisa aqui. Hoje é dia de lavar roupa, então o sol tá bom, graças a Deus. E vamos agora merendar primeiro, né? Cuida! Terminei de editar o vlog. Ontem a gente fez vlog, né? Da faxina. Eu tô devendo pra você um vídeo dos produtos que eu tô usando no meu cabelo. Toda vez que eu me apareço, quando eu me vejo na câmera, eu lembro, porque eu olho pro meu cabelo, né? Mas eu vou essa semana, se Deus quiser, compartilhar com você os produtinhos baratos. Tô usando produto barato, produto bom, que os meus cachos estão gostando bastante. Olha só, já tive bastante problema pra conseguir um shampoo, um creme bom. E agora eu tô bem feliz com os meus cachos. E agora vamos lavar a roupa, né? Porque tem que fazer o almoço. Vou fazer só uma linguiça. A gente tem que... Final do mês, já sabe, né? Hoje é... Já falei, 24. Bora, amiga. Coragem, segunda-feira. O Luiz tá aqui, aperreando já. Vamos para a receita da torta. É bem simples, olha só. São 4 xícaras de farinha de trigo, aqui meu caderninho. 4 xícaras de farinha de trigo, 1 colher de sal, 1 ovo, 1 xícara de leite, 2 colheres de margarina. Tudo isso no liquidificador. É só colocar para bater e depois eu volto já. Agora eu vou misturar tudo. Bora!
Eu vou acrescentar nessa receita uma xícara de óleo. Vai dar certo. Mais um ovo. Tô fazendo Essa receita é antiga. outra máquina. Mas vamos ver nessa. A massa ficou pronta. Uma Oremos delícia. para dar certo. Tá gostosa, Muito né? bom. Assiste o vídeo com atenção para aprender. Se der certo, nós queremos outra massa. É porque a cozinha é assim, você tem que ir se aventurando, né? Eu tinha receita, mas não tava dando muito certo. Aí eu fui acrescentei mais um ovo, um pouco de óleo e vamos lá. Agora eu vou colocar o recheio, que já tá aqui, ó. Eu fiz a linguiça, Pode botar assei ela, pode ser frango, pode ser o que você tiver. A gente tem linguiça, eu vou colocar a linguiça. Coloquei um pouquinho de extrato de tomate. Vai, Bel, coloca. Cuidado. Vai distribuindo. Distribuindo aos pouquinhos. Em toda a massa. Isso. Olha aí, todos os cantos. Laterais é onde tá mais tendo dificuldade. Aí, agora é só colocar a outra parte em cima. Só espalhar um pouquinho, né? Aí. Vou espalhar. Tá. Olha só. Tá bem bonito. Cheirinho bom. Vai, espalha. Tá um pouco difícil porque a massa é líquida, né? É. Por isso que é bom você fazer muito molho. Dica. Porque a gente fez, a gente não sabia o que ia fazer, né? A gente ia fazer só arroz com linguiça. Aí a mamãe teve a ideia de fazer com uma torta. Foi diferente, né? Pronto. Só um pouco aqui. Tá bom. Pronto, vai. Sabemos que a massa tá uma delícia. Agora a outra parte. Ah, então tem que Essa fazer. aqui. Tem que caber, tem que dar pra todo. Gente, raspa aqui. Pra cobrir a torta. Dá. Isso aqui, sabe o que é bom? Milho verde. Com milho verde fica bom demais. Mas de todo jeito fica bom, né? Queijo ralado também fica bom. Mamãe, para de falar. Tô agora. Mas vai ficar boa essa. Aí terminou aqui, eu só levar pro forno. Quando tiver pronto, a gente volta. Uns 30 minutinhos. Ficou pronta a torta. A torta, vamos ver se ficou boa, né? Vou tirar aqui.
Estamos aqui aprontando o almoço, Belinha, fazendo o frango. Já cortei, ela tá fazendo agora. Aí eu vou lavar essas louças, fazer um arroz. Tem recebido lá embaixo, na portaria. Vou já pegar. E a sala já tá bagunçada, né? Que eu arrumei ontem, mas é assim mesmo. E embora, cuida! Eu comecei gravando ontem, hoje já é o dia seguinte, o dia 25 de agosto, terça-feira. E estamos muito alegrados. Deus quiser, essa semana a gente consegue comprar nossa TV. Tô muito, muito, muito alegrada. Segue o nosso Instagram, porque lá eu compartilho as coisas que estão acontecendo de primeira. Minha pele tá assim porque eu passei creme. Fazia dias que eu não passava meus cremes, hoje eu passei. Agora eu vou lavar as louças. Cuida! Quebrou uma xícara aqui em casa, olha só o que a gente tem que fazer. O correto pra não machucar o lixeiro quando ele for pegar o lixo. Tava aqui ensinando pra Belinha. Cortei uma garrafa, coloquei o vidro dentro, quebrado. E tampei, ó. Quando o lixeiro pegar, ele não vai se machucar. A gente tem que cuidar. Entendeu? Fica a dica pra você também, se você não sabia disso. Cuida! Amiga! Essa parte aqui do vídeo é antes do recebido. Hoje tem recebido nesse vlog. Espera aí. Só um pouquinho. Hoje tem recebido nesse vlog. Recebeu uma caixa de roupinha. As compras que eu fiz no outro vlog, lembra? Chegaram. E junto com a caixa... Pera, filha, te dou já. Junto com a caixa chegou uma cartinha que eu vou ler aqui com você. Peraí. Vamos lá. Boa tarde, Ana. Boa tarde, amiga. Tudo bem com vocês? Tudo bem. Espero que essa cartinha te encontre bem. Nós, da Tiquito, ficamos muito... Nós, calma. Vamos ler a carta. Vamos lá. Boa tarde, Ana. Boa tarde. Tudo bem com vocês? Tudo bem. Peraí, não corta agora, não. Eu tô lendo a carta pra tu. Espero que essa cartinha te encontre bem. Deixa eu ler, cara, aqui. Nós, da Tiniquito, ficamos muito contentes. Como é o nome da loja? Tiniquito Baby Story. Eles estão muito contentes em nos enviar alguns dos conjuntinhos da loja. Calma, escuta só a história. Uma história. Foi separado com muito... Foi separado com muito carinho para o Luigi! Olha só, continuando a carta, tô tentando. Obrigado pelo carinho em nos escolher. Nós é que agradecemos, né, Luigi? Muito obrigado. Aqui, ó. Lilibet. Muito obrigado, Tiniquito Baby Story. Agora fiquem aí. Beijo, beijo, beijo. E muito obrigado, amiga Jéssica. Deus te abençoe. Essa luta vai acabar se Deus quiser. A televisão tá chegando. Vamos agora pro final do vlog. Pros recebidos. Conheçam a loja no Instagram. Vai, aperta. Oi! Boa tarde! Boa tarde! Vamos abrir um recebido do Luigi! O Luigi recebeu um presente! Nada. Uma tesoura! E é da loja Tiniquito Baby Story! Olha só o nome da loja! Eu vou deixar aqui! A mamãe vai abrir! Cuidado com isso aí! O Luigi vê! O que veio nessa caixa? O que será? Miau! O miau? Miau! O que será? Roupa! Não! Luigi! Luigi! Vamos ver a primeira? Olha só que linda! Do super... Olha que Luigi, gostou? Essa daqui vai deixar por último, Gal. Tu gostou? Tô. Ai, olha aí, como é bonito. É do super-herói.
olha só. Mãe, tem um que ele adora. A malha é um tecido muito gostoso, olha só, dessa loja, ó. Não. Tiniquito Baby Store. Eu vou deixar aqui o arroba da loja. Pra você ir lá no Instagram conhecer. Peraí, já a gente vai aí. E veio com short. Luigi! Que lindo! Tu gostou? Ei! Vamos ver o próximo? Vamos ver o próximo. Olha que lindo, Luigi! Deixa eu ver. Do caranguejo! Claro, olha que lindo! Deixa eu ver pra você. Tá vendo? Quer vestir? Vamos vestir? Mamãe, deixa eu mostrar ele. Vamos vestir esse. Vai. Vamos vestir, por favor. Como é que vem? Queria tirar o braço. Vai. Mãe, eu acho que esse aqui vai querer Quer ver o forte? Ah, do super-homem, né? Esse aqui que ele quer. Esse aqui do caranguejo veio com shortinho também, lindo. Os conjuntinhos. Não. E esse? Deixa ele abrir. Fecha os olhos, que eu vou te mostrar. Fecha os olhos, fica com o olho fechado. Peraí. Não abre o olho. Quando eu disser, já. Fecha o olho. Abre o olho. Eu sou direto. Voltamos! O Luiz vai vestir a roupa de quem? Do? Peter. Uau! Ficou muito linda! O homem gato! Tá feliz? Mãe. Tu tá feliz? Desculpado. Olha aqui. Eu digo assim, obrigado. Diz, obrigado. Obrigado. Eu gostei. Ele é um moleque. Tá feliz? Sim, mãe. Oh, meu Deus. Você gostou muito? Sim, mãe. Vamos tirar uma foto, vai. Obrigado. Quem é esse? Nato. E esse? Nita. Crujita, ele sabe da linha. E esse? Vai. E esse? Vai. Tira. Agachinho. Ele gosta desse desenho. Tu gosta desse desenho? Tenho. Tá feliz? Perfeito. Diga assim, cuida. Tura. Beijo. Veta. Aperta. Olha só, esse aqui é o primeiro conjuntinho. Ele é azulzinho, com a blusinha branquinha. O tecido é maravilhoso. É um algodãozinho bem molinho. E esse aqui é tamanho 3. Primeiro conjuntinho. Lindo, lindo. Vamos agora pro próximo conjunto. É esse aqui, que o Luigi amou. Amor. Super-homem. Olha só, é a blusa. Oi, amor, tu amou? Quebrou, a mamãe veio já. E o calção também é com a mesma estampa do super-homem. Olha só. A loja Tiniquito Baby Store tem vários modelos de conjuntinho, tanto de frio, de inverno, quanto de sol, né? Esses aqui do Luiz são esporte, né? Porque aqui a gente mora num lugar mais quentinho, mas lá também tem outros estilos. Olha só, aqui o nome da loja, que Tiniquito Baby Story. O tamanho do Luigi é o tamanho 3, eu achei bem grandinho, vai dar pra usar bastante. Ele tem 2 anos e a gente pediu o tamanho 3, né, que daí dura mais tempo. E o que ele mais gostou, que é o favorito dele no momento, é do Pidemex, a bermudinha e a camiseta. Olha só, essa aqui é a camiseta, a manguinha dela é assim, ó, é bem acabada as peças, muito bem costurada. O desenho também é bem bonitinho, ó, não é aquela coisa feia, é bem lindinha a estampa, olha só. E os 3, a gente pediu tamanho
3 pro Luigi, que tem 2 aninhos.